Quem, acho que o vereador, nosso presidente, conhece bem ali a região da Universidade de Franca. Nós temos o trecho ali da ponte que passa milhares de jovens que vêm de outras cidades. Nós temos ali o protetor da grade, que é baixa, e um lugar muito escuro. Então, esses dias eu estive na Universidade de Franca, conversando com os jovens que por ali passavam, todos foram unânime na questão da escuridão que a ponte tem o trecho. E, coincidentemente, nós temos o problema que volta da Arteres e da prefeitura. Um tem que pedir benção para o outro, aí nós não vamos fazer, porque é responsabilidade de X. Aí o Y fala, é responsabilidade do X. Aí, e quem fica sofrendo com isso são os alunos que têm que passar ali. E a gente, recordando, viu, Della Mota, é um pedido antigo. Antigo. Então, o que que a gente precisa fazer? Quando a gente traz a discussão através de um requerimento, nós conseguimos dar publicidade aos problemas. Esse problema, ele existe, e quando a gente traz ao conhecimento da população, da imprensa, os próprios colegas aqui que ficam conhecendo, é uma forma de dar um sinal de alerta ali para que o executivo passe a olhar com mais carinho e busque uma alternativa. Porque quando a gente pensa de investimento, Della Mota, é muito baixo, não fica mais que R$ 5.000. Você pôr a iluminação de LED, deixar bonita igual dia. Então, a iluminação é barata e traz segurança, não só para os jovens, para os alunos, mas por toda a comunidade, por onde precisa de iluminação.